ser convidado para fazer isso foi um desafio, porque eu não tinha muito tempo, na verdade. Mas foi uma coisa que me alegrou demais. Eu queria muito poder fazer isso de uma forma, sabe? De uma forma ou de outra. Foi uma surpresa muito grande e um desafio também para mim. Quer queira, quer não, eu acabei que decidi encarar esse desafio. Quem me passou essa bola foi a Gi Magatti, da Guerlain, e falou assim: você topa? Aí eu falei assim: topo, e eu topo fazer cabelo e maquiagem. E assim foi que eu aceitei fazer essa beleza para as Marias. São Paulo, hoje à noite, terça-feira, e eu aqui gravando para vocês para esse momento que eu quero levar vocês para essa experiência com a gente. Fala com a gente porque a Ellen vai estar junto, o Pedro vai estar junto, a Thelma também vai estar junto porque ela tá aqui de motorista. E a gente tá aqui na pista indo para São Paulo. Hoje eu tô indo para acordar em São Paulo para fazer a prova de cabelo e maquiagem para o desfile do São Paulo Fashion Week da marca Ave Maria. Me deram um script assim. O tema é futuro e a ancestralidade. Então, assim, quando me veio isso na mente, e linkando isso com Guirlain, para mim fazia muito sentido quando o assunto era beleza, cabelo e maquiagem. Porque quando a gente pensa em beleza, a gente pensa muito no quanto a beleza natural precisa, pode, deve ser valorizada, né? E eu espero muito que num futuro isso seja de fato uma grande diferença. Você trabalhar com essa singularidade, sabe? Com esse seu jeito de ser, sem precisar se enquadrar em muitos recortes de padrões, né? É que você explore de um jeito, assim, positivo o seu jeito de viver, o seu jeito de ser. E, naturalmente, como a gente fala de uma linha e de uma marca que vem há muitos anos trazendo esse cuidado, essa tecnologia, essa inovação, achei que cabia trazer o cuidado como principal fonte de inspiração para essa beleza futurística, trazendo a ancestralidade como? A gente tem como base do cuidado manter a nossa natureza, né? Natureza em volta, não só o nosso bem-estar, mas assim, a nossa natureza. O dia a dia, a terra, a água, tudo que está envolvido, os animais, por exemplo. Então, tudo para mim fazia sentido quando veio esse teste. Então, eu quis colocar tudo isso na beleza, junto com a explosão que é a moda que a Cíntia faz, que eu me encantei muito. Então foi muito, muito especial para mim. A Cíntia, ela foi um presente para mim. Por quê? Porque eu não conhecia o trabalho da Cíntia. Ave Marias foi uma grata surpresa, assim. Tipo, eu fui apresentado a uma coisa que explodiu a minha mente sobre esse assunto. Porque às vezes a gente fica muito preso nisso, né? Em todos esses padrões, com tudo que é imposto para você. A Cíntia, ela me veio quebrando tudo isso, com um sorriso no rosto, com aquele abraço carinhoso, com aquele jeito de ser, com aquela proximidade. Ela me abraçou de um jeito que fez muita diferença para mim. E foi naquela hora que eu decidi assim, sim, estou fazendo certo, do jeito certo, com a pessoa certa. Então foi muito, muito, foi um encontro para mim. É tipo isso, um encontro, foi um verdadeiro encontro de pessoas. A Cíntia foi um presente para mim. Ai, você sabe, a primeira coisa que eu vi a hora que eu desci do carro foi assim: a fila e aquele vucu-vucu de muita gente. Eu falei assim: ah, estou aqui mesmo para fazer isso, assim. Eu vi tirando mala do carro e pensando: nossa, agora eu entendi. É um sentimento de muito orgulho, assim, poder fazer. E aí eu olhei e falei assim: nossa, todo mundo sonhando junto, né, para fazer uma coisa acontecer de um jeito tão especial. Foi mágico, assim. Mas eu sinto que era a minha hora mesmo. Vou lá, vou fazer
E vai ser incrível. Olha, no dia foi um mix de emoções pra mim. Por quê? Porque 10 anos atrás, mais ou menos 2013, então uns 9, quase 10, participei de uma equipe da Vanessa Rosan como maquiador da equipe. Ela assinou uma beleza e eu fui convidado por ela para fazer parte dessa equipe. E foi a minha primeira, meu primeiro contato com São Paulo Fashion Week. Quem é maquiador, quem trabalha com beleza, quem é cabeleireiro e tem esse sonho, tem essa coisa pelo São Paulo Fashion Week, né? A gente quer conhecer, a gente quer ver, a gente quer estar lá. E quando eu entrei ali por um outro lugar, me lembrou muito o que eu vivi lá atrás e o quanto foi especial para mim. Então, assim, um pouquinho até antes do dia, eu pensei que tinha que levar um pedaço disso tudo. Então foi assim que eu levei a Ellen, foi assim que a equipe da Sephora, dos experts de beleza, entraram para isso. Também foi a primeira vez de muitos deles ali. O pessoal de cabelo também tinha gente ali pela primeira vez. Então, assim, eu quis também dividir essa primeira experiência, que para mim foi muito legal. E foi, depois de 10 anos voltar assinando uma beleza, é quase que surreal para mim. Então eu realmente, foi emocionante para mim, foi de um jeito assim intenso mesmo. Foram horas e horas e horas que passaram em minutos. Galera, entra aqui pra você poder manchar, pra ver o convidou. Comida. Comida, pra aqui. Você prefere ponta ou fundão? Você que vai comandar. Fundão. Pronto, que é essa galera do fundão. Pá, pá, pá. Olha, a Cintia recebeu a gente com a mesma energia que eu tinha visto ela a primeira vez. Cheia de garra, cheia de energia, cheia de alegria, cheia de, vamos dizer, ela queria que aquilo desse certo e ela fez tudo vir até a gente, assim, e tudo fez sentido também ali. Nossa, agora é a hora, vamos. Só que ela coordenou de um jeito, quase que uma orquestra, assim. Ela fez uma coisa, sabe, vocês aqui, vocês ali, vocês lá. Então, para mim, foi muito legal, muito importante e me deixou muito seguro para fazer o que eu tava fazendo, né? Assumindo essa responsabilidade ali. E tinha muita gente também que fazia parte da equipe de cabelo, da equipe de maquiagem, os maquiadores da Sephora. Tinha a Gabi, que ia fazer a parte da preparação da pele, que era uma coisa que eu queria, que era muito importante para mim. Então, assim, ela veio assim que nem uma pessoa que colocou tudo no lugar e fez acontecer. Esquecemos uma sacola, porque assim, a gente se tocou tirando as coisas e organizando a mesa, né, a bancada, a gente se tocou que tinha esquecido coisas, oh meu Deus, e foi uma sacolinha que a gente tinha comprado na noite anterior, porque eu já tinha esquecido aqui, então eu comprei aqui e esqueci, aí comprei lá e esqueci, então eu esqueci duas vezes, e aí o Pedro e a Ellen correram atrás das coisas, eu não sei o quanto correram, mas deve ter corrido muito. Atrás de uma farmácia, gente. Faltam algumas coisinhas, mas vai dar jeito. Tá, isso. Só o labirinto. Então, assim, esse foi o primeiro perrengue, embora, gente, tendo farmácia, a gente correu, deu tudo certo. Nada grave e que fosse atrapalhar nada. Mas deu tudo certo. Foi o primeiro gelinho na barriga que eu senti ali. Ai, ai. Então, a primeira coisa que a gente vai usar vai ser a loção fortificante. Vai colocar um pouquinho na mão. Eu vou virar a modelo para vocês, que eu acho que vai ficar mais fácil. Como você chegou? A Gabi, ela veio com técnicas super fresquinhas do México e ela trouxe essa novidade. Porque a ideia era trabalhar muito forte o skincare ali, com um momento de massagem. E ela passou essa técnica ali para a equipe de maquiadores. Então, ela também fez a aplicação dessa massagem, de um ritual de massagem. É um ritual exclusivo de Guerlain, que foi todo reformulado. Por conta dessa nova tecnologia nos produtos ali. Então, tudo fazia sentido naquele momento. E essa energia inicial
Para mim era importante porque eu também queria que todo mundo que sentasse na cadeira já tivesse, além de uma pele preparada, ela já tivesse tido um contato assim mais humano, sabe? Do que ela realmente merece. Todo mundo merece um carinho, um cuidado, e isso foi feito de forma assim especial pela Gabi e por toda a equipe de maquiagem que conseguiu fazer e atingir essa expectativa. Muito, muito importante. Então você vem aqui, ó, primeiro passo, a linha de mandíbula, veio, parou aqui, ó, pra gente fazer esse movimento. Depois você vem aqui, bochecha, faz o mesmo movimento, ok? Aí o que, que a gente vai fazer? Testa. Vem até aqui, ó, a linha da têmpora e paro. Esse primeiro momento que você pega a primeira modelo e vai fazer uma demonstração, né? Porque aí você vai demonstrar o que todo mundo vai fazer. É meio tenso, porque não foi nada muito planejado qual modelo seria. E era um desfile, foi um desfile misto, como vocês viram. Foi um desfile que tinha homens, mulheres e modelos e não modelos. Então, eu fiquei esperando para ver qual seria a primeira pessoa a aparecer ali pra gente pegar. A modelo foi a Ale, e ela maravilhosa, generosa, incrível. Sentou ali, recebeu a massagem. Ali a gente passa todo passo a passo, de fato, do que vai rolar. Tanto na maquiagem como no cabelo. E assim foi, e foi incrível. Eu diria que foi uma aula de aprendizado pra mim e pra todo mundo que tava ali também. Quando eu falo sobre respeitar o tom, eu falo sobre entender, tipo... Ela tem o queixo um pouquinho mais escuro, então a gente vai ter que manter, né? Não mexer com essa natureza. Então, como tem vários tons de base, é realçar a beleza do jeito que ela realmente é. Então é mesmo aquarelar a pele. Não é contorno, mas é uma beleza que realmente vai valorizar o natural. Começo já foi assim, parecia que ia ser bem tranquilo. Doce ilusão. Porque, de repente, eu não sei te dizer o momento, tinha muita gente ali. De repente, tinha uma modelo, apareceu duas, três, quatro, cinco, sei lá quantas pessoas estavam ali no mesmo lugar. E tudo acontecendo, todo mundo ali vibrando. Aí já, o pessoal do cabelo já fazendo junto maquiagem, quando eu vi, tava tudo acontecendo, tudo fluindo de verdade. Exato, vai entrar um pouquinho, tá? Então você vai encontrar com os pontos lá embaixo, na boca, pode aparecer. É tão lindo ver fluir, né? Realmente uma grande sinfonia, aquilo vai entrando num eixo, assim. O Pedro ainda estava por trás fazendo toda aquela parte, e é foto, e é gravação, e eu nem vi o Pedro, parecia um sombra, estava ele por lá. Então tinha de tudo acontecendo ali. E ao mesmo tempo, muitas outras coisas sobre o próprio evento, sobre o próprio Fashion Week acontecendo também. Parar para dar essa, para falar sobre a beleza, explicar, passar esse conceito, né, para as revistas e para a mídia em si, foi muito importante. Não que a gente tivesse que explicar muito sobre o conceito, é importante falar sobre o quanto é necessário o padrão ser quebrado, o quanto é necessário as pessoas poderem viver sem excessivos contornos ou sem excessivos. Então, assim, é um olhar de uma beleza futura que, se você for olhar antigamente, de uma forma ancestral, não se fazia contornos e mudanças e coisas assim. Eu não quero levar esse assunto a um outro lugar, mas eu digo que essa
essa liberdade foi muito importante falar ali e que a mídia de beleza pudesse também entender o que a gente propunha. Aqui, a ideia é trabalhar com uma beleza natural, o mais natural possível. A pessoa tem que se sentir confortável e bonita. A ideia é que ela se sinta ela e não outra pessoa. E não um personagem dela, ou uma característica dela, ou caricato sobre ela. Como a gente fala de diversidade, a gente vai valorizar a diversidade, focando em cuidado. Então aqui, Guirlanda foca em cuidado, tanto de pele, skincare, e de cabelo. Hoje, o famoso hair care. Aqui, a gente vai trabalhar sem styling, sem produto de styling pro cabelo. Então o cabelo vai ser 100% natural, dentro do que a pessoa se sente confortável, que é o que eu tava conversando com as meninas agora lá, com as modelos. E usando um produto que a Guirlanda acabou de lançar, que é o Scalping Hair, que é um cuidado de couro cabeludo e cabelo. Então é um produto novo, uma coisa inovadora dentro do conceito que trazem cuidado de couro, que é uma coisa assim, moderna, vamos assim dizer, que é o que todo mundo hoje busca, né? Um cabelo natural saindo saudável. Então tem a ver com saudável do couro cabeludo. A pele, ela vem nesse mesmo conceito, o quanto mais natural possível. Ela, quando eu falo natural, é um efeito natural. É maquiagem sem parecer maquiada, na verdade. É o que a gente tem mais trabalho hoje, que é deixar tudo muito natural, sem parecer que tá com bloco de base. A Guirlanda é uma marca bem assim conceituada e inovadora, né? E que preza tanto pelo cuidado. Um produto inovador que foi o Scalping Hair, para muitos ali que apareceu como uma novidade. Sim, ele é um lançamento, ele era uma novidade. Mas assim, eu senti que ele trouxe um... Uau, a gente pode cuidar do couro cabeludo também. Sim, a gente pode. O futuro tá ligado a isso, ao quanto você consegue fazer o couro cabeludo ficar saudável e o cabelo nascer saudável e as coisas todas ficam saudáveis. Isso é o futuro, mas isso já é o que fazíamos antes, né? É tudo vai e volta como um grande círculo e é para mim isso que significava. E falar sobre isso foi muito, muito significativo para mim. Lugar na fila de finalização, ali naquela fila da entrada, praticamente, que você entende a dimensão. Até então, assim, você entende, mas a hora da fila é a adrenalina da dimensão de tudo tem que estar no lugar. E tudo estava no lugar. A equipe de cabelo, a equipe de maquiagem, estava tudo perfeito e tudo estava ali pronto. Foi nesse momento que chegou a hora dos traços, chegou a hora de trazer essa ancestralidade com toque futurista e metalizado. E aí eu fui à mão livre riscando entre prata e dourado as belezas, linkando também com os acessórios e a pessoa já ali pronta. Algumas tinham pinturas no corpo. Então foi muito legal. Foi uma energia, sim, inexplicável. Foi inexplicável. E senti essa energia também da Cíntia e de todos os envolvidos ali. É uma coisa muito, muito intensa. Então só quem vive mesmo ali para sentir o que rola. É uma hora muito especial. Eu quero agradecer a todo mundo que está aqui. Rita, você sempre é uma das pessoas que eu mais gosto de vestir, porque você sempre está lá quando eu peço. Nada disso seria possível sem minha mãe. A minha mãe existe. O Guilherme Chaves é a pessoa que tá lá comigo. Eu tenho que desistir e eu falo que não quero mais, porque é muito duro fazer o que a gente faz com poucos recursos. Bem, vocês entendem. É tudo muito mais difícil para nós, pessoas pretas, periféricas, mães, etc. Mas eu quero que vocês saibam. Sabe que na hora que eu
fui maquiar a Cíntia, que parecia que não ia dar tempo. Chegou um momento que parecia que a Cíntia não ia conseguir, eu não ia conseguir. Mas era uma coisa que eu queria tanto, até porque ela faz tanta questão da mãe estar ali, de levar essa figura com potência, sabe? Aí eu pensei, não, a Cíntia também é uma figura com potência. Ela tem que... Essa história tem que estar com ela também, ela tem que carregar tudo isso. E foi um momento muito, muito, muito legal, porque foi ali que eu pude agradecer a Cíntia também, além de fazendo a beleza dela, eu pude agradecer, eu pude sentir ou levar calma para ela, sentir que estava tudo bem, que estava tudo perfeito mesmo. E foi essa a energia, do começo ao fim. Começou perfeito, caminhou perfeito, terminou perfeito, e o resultado é esse que vocês viram na passarela, de sucesso absoluto. Várias revistas, vários veículos de mídia falando sobre isso, que para mim, o mais importante, quando eu aceitei, não era só sobre mim, sobre eu, a minha história, eu fazer para mim, como se para mim fosse o mais importante. Não era só sobre mim, era sobre a história da Cíntia, a história de quem apoia, a história de muitas outras mulheres e outras pessoas envolvidas, e o perrengue dos modelos, os perrengues dos maquiadores, dos cabeleireiros, de todo mundo que está envolvido, sabe? É um processo muito global ali, que você nem percebe, mas está muita coisa envolvida, e muitas coisas ainda por trás, né? De quem cria, de quem costura, de quem faz tudo isso, sabe? Então, assim, foi muito, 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 muito legal. E ali, naquele momento, eu senti que deu tudo certo. Mas foi muito especial. Muito, muito obrigado. Vocês fazem parte aí da minha história. Falar sobre isso, pra mim, é muito importante, falar sobre essa realização de um sonho. Às vezes a gente acha que não é capaz, ou a gente acha que não é pra gente, que você não pode ter, ou você não pode vivenciar aquilo. E nada não é pra você. Basta você realmente desejar muito, trabalhar muito, ter essa fé, essa garra, que é possível. Obviamente, os caminhos vão se cruzar, os encontros vão acontecer do jeito certo e na hora certa. E realmente, foi tudo fácil, foi tudo muito perfeito e muito legal. Nem sempre as coisas acontecem assim, mas eu posso garantir a você que se você valorizar assim um problema, você pode criar outros problemas e aumentar. Se você valorizar uma coisa que tá dando muito certo, essa coisa boa também vai rolar. Então, tipo assim, tem que levar para esse lugar. Eu acho que é isso que para mim significou tudo isso. A Guirlain me trouxe essa oportunidade, a Cíntia me deu essa oportunidade. Tudo deu muito certo e eu confesso que eu quase desisti, porque tava tudo muito em cima da hora e eu tinha muitas coisas outras também para fazer. Mas eu senti lá dentro do coração, tipo, é a hora, é agora, e assim, foi realmente especial, e vai ficar marcado na minha história, assim, num momento que só eu sei quanto pra mim foi muito, muito, muito importante. Mas, ó, o grande conceito mesmo é você sempre aceitar o desafio que aparece. Porque como foi tudo muito rápido, coisa de menos de uma semana pra fazer, aceitem, porque pode ser uma boa oportunidade de você fazer uma coisa que mude as coisas para você, sua vida, seu olhar sobre a sua capacidade. Às vezes a gente acha que não é capaz. Vai lá, experimenta aceitar e depois você me conta.